Trans é um projeto que surgiu de várias coalizões, né, do Engajamundo, do Voto LGBT, da Escola de Incidência, visando a construção de uma campanha ou de um método de incidência visando o engajamento das juventudes trans e não cis. Ela é mesmo a chave para o futuro, né? A gente tem aqui, a gente estava entre pessoas, né, muito jovens, mas que passavam muita maturidade, muita clareza sobre a importância, né, da inclusão e de dar protagonismo para as pessoas que tradicionalmente são marginalizadas na nossa sociedade, né? Então aqui no caso a gente estava discutindo a situação das pessoas trans e como elas, o que a gente pode fazer como, né, pessoas mais privilegiadas para incluir essas pessoas em esses espaços que a gente já ocupa. Acho que foi interessante para pensar possibilidades, eu acho, frente a toda a conjuntura que a gente está vivendo. O que, que dá para ser feito, com quem que dá para ser feito, quais redes dá para serem mobilizadas, de que forma, com quais pessoas, né? Eu acho que foi a principal reflexão, eu acho, que eu tirei do dia. Acho que ver aquela rede social de baixa tecnologia toda conectada e gente que, mesmo sem conhecer a pauta trans, se esforçando para chegar num objetivo comum junto com a gente, isso me motiva bastante. É ver que a gente pode muito. É sempre muito bom estar junto. Assim, mesmo que não seja uma coisa eufórica, assim, de força, mas só de lembrar que a gente existe, sabe? É um sentimento muito bom de lembrar que você não é, você é diferente, mas e tem gente que aceita sua diferença, sabe? Ter um lugar onde que a gente se sente acolhida, de certa forma, e sente que tem outras pessoas como nós. Também cada uma de uma forma diferente, talvez, de mobilização, mas, de novo, com objetivos comuns, assim. Acho que foi o mesmo sentimento da primeira vez que eu tive o primeiro contato com o Vote LGBT, que é esse sentimento de conjunto, de que eu não estou sozinha. Esse projeto representa um horizonte, uma possibilidade de elaboração, né? É um pedido de socorro ao mesmo tempo. Para a pauta como um todo, para as pessoas trans como um todo, mas para mim, no íntimo. É um pedido de não se entrega, Rafa. É um pedido de não desiste.